Olá, queridos, que alegria estar com vocês hoje. Hoje, olha o que tem aqui, batismo online. Irmãos que se conectaram a Lírio no pior momento da humanidade e entendemos que o evangelho não se fala de lugar, mas evangelho é propósito. Homens e mulheres que com o propósito de servir a Deus, conheceram a gente, a visão da igreja e principalmente o evangelho. Você vai se emocionar nesta manhã. Irmãos de Recife, Vitória, Bahia, Rio Grande do Sul, Mato Grosso, Goiás, Pernambuco, Paraná e São Paulo, voluntariamente decidiram entregar suas vidas a Jesus, confessando publicamente que Ele é o Salvador. Bem-vindos ao Batismo Online na Lírio. Márcia, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Arrepende-se de seus pecados? Então hoje, como ministro do Evangelho, você aí de Taubaté, e com a mesma unção, e como sacerdote desta casa, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Márcia, sê tu uma bênção, em nome de Jesus. Uou, glória a Deus, glória a Deus, muito bom, Márcia nasceu de novo. Nasceu para um novo tempo, glória a Deus, que o Espírito Santo te visite aí, minha irmã. Parabéns por essa decisão, viu? Que alegria. Minha irmã Maurília, de Pernambuco, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Arrepende-se de seus pecados? Então hoje, como sacerdote desta casa, seu pastor, diante do sacramento do batismo, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sê tu uma bênção. Glória a Deus! Glória a Deus! Glória a Deus! Glória a Deus, Maurília! Vida nova! Vida nova! Vida nova em Pernambuco, Recife! Que bênção! Que bênção! Que bênção! Marcos, você confessa Jesus Cristo como teu único e suficiente Salvador? Você arrepende-se de seus pecados? Então hoje, como ministro do Evangelho, pastor aqui da Lírio, batizo você, Marcos, está aí em Recife, Pernambuco, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sê tu uma bênção, Marcos, pode descer as águas do batismo, pode batizar. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Deus é fiel. Vamos lá, Fábio, que alegria, Fábio, estar com você nessa manhã. Você, de todo o seu coração, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Sim. Arrepende-se de seus pecados e deseja uma vida nova? Totalmente. Então, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fábio, sê tu uma bênção, meu irmão! Meu Deus do céu, glória a Deus! Glória a Deus, Fábio, pelo primeiro sacramento, batismo, vida nova. Que Deus te abençoe, meu irmão. Recebe o nosso abraço aí, ó. Que Deus te abençoe. Parabéns por essa decisão. Agora a Valentina, lá de Ibirubá, Rio Grande do Sul. Valentina, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Você se arrepende de seus pecados e permite Deus fazer uma vida nova em você? Estou com muita alegria, como ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Valentina, sê tu uma bênção, minha irmã. Glória a Deus, gente! Glória a Deus, glória a Deus. Muito bom, muito bom, muito bom. Direto de Eunápolis, Bahia, nossa irmã Nadimara vai descer as águas nesta manhã de sábado tão especial. Nadimara, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Você se arrepende de seus pecados e permitirá Deus fazer uma vida nova? Com certeza. Então, como ministro do Evangelho, você aí de Eunápolis, nós aqui em São Paulo, mas o Espírito é o mesmo, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sê tu uma bênção, Nadimara. Desce as águas do batismo. Glória a Deus! Deus é fiel! Direto de Eunápolis, Bahia, o sacramento do batismo, vidas sendo transformadas. É o poder do Evangelho no pior momento, o Evangelho rompendo estados, fronteiras. Minha irmã Mara, direto de Cuiabá, Mato Grosso, que alegria, gente. Que alegria chegar a lugares que a gente nunca imaginou, pelo poder do Evangelho.
Mara, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Você se arrepende de seus pecados para viver uma vida nova em Deus? Então, como ministro do Evangelho, nesta manhã tão especial, direto de Cuiabá, Mato Grosso, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mara, sê tu uma bênção, minha irmã. Glória a Deus! Uou! Deus é fiel, gente! Direto de Cuiabá, Mara, desce as águas, a primeira ordenança de Jesus para uma vida nova. Faça a festa aí, minha irmã. Esse dia é seu. É a obra da cruz. Elisângela, direto de Goiânia, Goiás, conheceu a Lira e hoje toma uma decisão importante de obedecer a primeira ordem de Jesus, que é o batismo. Elisângela, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Sim, confesso. Você se arrepende de seus pecados e permitirá Deus fazer uma vida nova em você? Oh, glória a Deus. Então, como ministro do Evangelho, eu nesta manhã, diante da Santíssima Trindade, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Elisângela, sê tu uma bênção. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Deus é fiel. Goiânia, Goiás sendo impactado pelo poder do Evangelho. Parabéns, Elisângela, parabéns, parabéns. A Ivana, lá de São Luís do Maranhão, tomando a decisão mais importante de obedecer a Cristo na primeira ordenança. Ivana, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Sim. Ivana, você se arrepende dos seus pecados e permitirá Deus fazer algo novo através de você? Sim. Então hoje, diante da Santíssima Trindade, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ivana, sê tu uma bênção! Uou, glória a Deus, direto de São Luís do Maranhão. Ivana, parabéns, minha irmã. Glória a Deus, que o Espírito Santo te abrace aí, que Ele te encha de vida. Queridos, vamos agora para Recife, Pernambuco, a honra de batizar pai e filho, Pedro e André. Pai e filho que se conectaram a gente no pior momento e hoje, juntos, vão confessar Jesus Cristo nesta manhã. Pedro e André, vocês confessam Jesus Cristo como o único e suficiente Salvador de vocês? Pedro e André, vocês se arrependem de seus pecados e vão permitir Deus fazer uma vida nova através de vocês? Estou com muita alegria no meu coração, batizando a família, pai e filho. Eu os batizo diante da Santíssima Trindade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sê tu uma bênção. Uou, pode batizar. Direto de Recife, Pernambuco, pai e filho, Pedro e André. Glória a Deus! Deus é fiel! Onde está a morte, a tua vitória? O nosso Redentor vive! Parabéns, queridos! Parabéns! Dá um abraço no paizão aí! Dá um abraço aí! Celebra! Isso é um privilégio! Pai e filho batizando juntos, a obra da cruz! Agora nós vamos para São José dos Pinhais, Paraná. Estou falando com o Anderson. Que alegria, Anderson, ter você aqui nesta manhã. Meu irmão querido, você confessa Jesus Cristo como teu único e suficiente Salvador? Você se arrepende de seus pecados e permitirá Deus fazer em você uma vida nova? Então, diante da Santíssima Trindade, como pastor desta casa, eu batizo você para a glória de Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Anderson, sê tu uma bênção, meu irmão! Direto de São José dos Pinhais, Paraná. Glória a Deus! Deus é fiel! Deus é fiel! Dá um aleluia aí, Anderson! Uou, que bênção! Muito bom! Direto de Vitória, Espírito Santo. Alegria de batizar nesta manhã o Igor, que se conectou a gente e agora é um liriano. Igor, você confessa Jesus Cristo como o teu único e suficiente Salvador? Igor, você se arrepende de seus pecados e permitirá Deus fazer uma vida nova através de você? Então, como ministro do Evangelho, batizo você hoje aí, direto de Vitória, Espírito Santo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Igor, sê tu uma bênção. Glória a Deus! Deus é fiel!
vida nova, em Espírito Santo, vitória, é literalmente uma vitória. Deus abençoe, Igor.